Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Sim, o seu canal número 1 preferido. Aquele que você assistir meio vídeo, você fica fã. Quem perguntou, olha ela aí. Hilux incrivelmente vermelha. Sim, hoje vamos ver a revisão dela. Sabe quantos quilômetros? Sabe quantos? Vamos lá conferir. Vamos lá conferir. Olha aqui. E eles, ó. Aqui assim, ó. A gente pega, a caminhonete chega, a gente faz o atendimento dela aqui, ó. Anota aqui o nome do cliente, tudo, os dados e anota aqui, faz o, anota o que precisa. Depois vai lá, ó. E esse bloco aqui era da época, era bastidores da mecânica. Agora é bastidores da Águia. Mas é óbvio que eu não vou jogar fora, né? Vamos gastar ele. Quando acabar, a gente muda, beleza? E a Hilux incrivelmente vermelha está com 321 mil. Portanto, faremos agora a revisão de 300 mil quilômetros dela. Olha aí. Olha, o bom e velho peito de aço, cheio de qualquer coisa. Tufo de soja, olha aqui na mão do milionário. Olha a mão do milionário. Olha isso aqui. Olha o pedaço. Olha isso. Olha aqui. Olha aí, guerreiros. E tem gente que não tira o pedaço de revisão, velho. Mão de obra não se compara, guerreiro. Serviço não se compara. Não tem comparação. Tá? O serviço, olha. Guerreiros, aqui, revisão de 320 mil. Vamos ver como é que ela tá por baixo. Firme, né? Olha o coxinho do câmbio. O coxinho do câmbio já tá pedido, mas não chegou ainda. Quem tá acompanhando o coxinho do câmbio aí? Quem lembra como é que ele tava? Olha só esse lado aqui. Aí esse outro. Esse aqui tá mais feio, né? Vem aqui, ó. Aqui tá rompendo. Aqui tá iminente de romper, ó. E aqui tá, já foi pedido. Eu acredito nas próximas revisões. Eu não vou falar mais que é na próxima, não, que eu já falei e não deu certo. Beleza, guerreiros? 320 mil km. Olha aí. Netão, você não vai lavar, Netão, fazer revisão. Rapaz, o homem tá ali, ó. O dono tá ali. Vou mostrar só o pé dele, ó. Olha o pé dele ali, ó. Tá vendo ele ali? Esse pezinho aqui, ó. Esse pezinho aqui, ó. Ele falou assim. Não, nem faz vídeo não, que eu tô com pressa. Falei, calma, o vídeo não atrapalha. O vídeo não atrapalha. Olha aqui, guerreiros, um vazamento. No sensor do ABS, tudo indica aqui, ó. Olha aí. Um vazamento na roda traseira. No sensor do ABS. Ô, milionário, tem um vazamento na roda traseira aqui, viu? Parece que é apenas o sensor do ABS, gente. Né? Eu não acho que não é cilindro de roda não, ó. Tá bem aqui, ó. A fonte parece que é bem aqui, ó. Bem aqui, ó. E pela quantidade de óleo, que ainda nem sujou, ó. Tá vendo? Você olha ali na roda. É um vazamento até acentuado, certo? Mas só pegou na roda ainda. Aqui não pegou aqui por baixo, ó, por trás, tá vendo? Não pegou. Começou a pegar aqui agora, ó. Começou a pegar, pingar aqui, tá vendo? Então deve ter começado agora, há poucos dias atrás, esse vazamento. Menos sou da B. Gravação recebida, ligação interrompida. Guerreiros, ó. Vazou aqui nesse, aqui no... Tá vazando aqui, o vazamento tá saindo daqui, do sensor da B, certo? Mas ali não tem óleo, então deve ser na retura da carcaça. E essa bucha aqui estourou do amortecedor, ó. Estourou essa bucha aqui, ó. Tá vendo? Essa folga. Estourou essa bucha. Então, temos que ver o que aconteceu, que se levou uma freada, um negócio aqui desse lado. Ó, e quando a bucha vai folgando, ela vai soltando essa aguinha mais escura aqui, tá vendo? Que é da borracha. Olha, gente, essa bucha estourou, gente. Essa bucha do amortecedor estourou essa aqui, ó. Sim. Ó. Ó, esse lado aqui não, ó.
Tá firme, ó. Eu tava olhando aqui, tá reto o parafuso, né? Então, guerreiros, aqui pode ter passado um buraco aqui, ó. Passado um buraco, estourou essa bucha e deu problema aí no retentor. Vamos tirar a roda fora agora pra gente ver. Eu vou levar o cliente lá que agora, não, agora a revisão vai demorar mais um pouco, né? Não pode ser tão mais rápido assim. Vamos mexer aí pra descobrir o que, que é que vazou aí. Beleza? Vamos lá então. Muito bem, guerreiros. Tá aí a Hilux incrivelmente vermelha na sua revisão de 320 mil. Então, guerreiros, é isso aí. Esse lado aqui eu falei pro cliente, ó, agora estourou, você não vai andar com vazamento, certo? Como eu falei, tem evidência de que o vazamento começou recentemente, começou a pingar agora aqui, falei isso pra ele. Tem essa pancada na bucha do amortecedor ali, soltou essa capa aqui, ó. Então eu não sei o que aconteceu essa última vez. Estourou o rolamento tá estourado. O rolamento da pontinha traseira tá estourado. Então vai ter que trocar o rolamento. Trocou o retentor esses dias, né? Mas dessa caminhonete, esse dia não, sei, alguma revisão para trás. Ele fez esse rolamento, esse retentor. Agora tem que trocar o rolamento aí, fazer uma troca completa aí, guerreiros. Beleza? Aí o cliente pegou e já levei ele em casa. E vamos arrancar fora agora aqui. Ô Chino, deixa eu tirar o óleo do filtro de ar aqui, vamos ver se tá entupido, tá? Vai tirar agora? Tira ele aí, ó. O menino chinês vai tirar agora aqui. Então acompanhando em tempo real a remoção do alojamento do filtro de ar. Pra gente ver aquela famosa sujeira ali. Que vocês sabem que a captação de ar da Hilux é embaixo aí, né? Em cima do pneu dianteiro ali. E aí dá essa zebra que dá de vez em quando aí, ó. E comer terra. E respirar terra. Vamos ver? Olha lá. Vixe. Olha só, guerreiro. Olha o que é mato aí, ó. Olha o que é mato aí dentro desse alojamento aí. Vamos lá. A captação do ar é feita por aqui, ó. Certo? Olha lá. Olha o mato aqui, ele aqui, ó. Vocês viram ali o mato ali? Então. O filtro de ar. Vamos tentar filmar lá dentro. O duto. Olha o duto aí, ó. Esse é o duto, tá vendo? E o filtro de ar está aqui, ó. Meio estrunchadão, né? Meio estrunchadão. Olha aí. Vamos lá, guerreiros. A gente foi buscar umas ferramentas ali. Vamos esperar ele, daqui a pouco a gente volta ali. Então vamos lá, guerreiro. Soltou aqui o alojamento do filtro de ar, certo? Vamos tirar ele fora pra gente ver. Vamos ver. Olha lá, tá até limpão. Ó, vira pra frente aqui, deixa eu ver a boca dele aqui. Aí, ó. Se não tira fora, essa folha aqui, ó, vai acumulando, ó. Esse que vai acumulando, vai embuchando aí, ó. Olha aí. Tá vendo? Então tá aqui, guerreiros. Filtro de ar. O alojamento do filtro de ar tá no style. Vamos fazer o que agora? Fazer a remoção dele, ó. Lavar o alojamento do filtro de ar. Lavar a capa. Lavar tudo isso aqui. Beleza, guerreiros do BDA? Show de bola, hein? Show de bola. E aí deu esse BO nessa roda traseira aqui, ó. Deu esse BOzinho aí, ó. Agora vamos ter que trocar o kit completo aí. Pista, rolamento, guarda-pó, tudo. Guerreiros, muito bem, tá aqui, ó, o retentor foi trocado, retentor foi trocado não, foi trocado recentemente, vamos trocar agora novamente. A caminhonete parece que levou uma pancada desse lado aqui, portanto temos que fazer a troca agora. E olha o óleo diferencial, ó, tá meio sujo, hein, olha o diferencial lá dentro, ó. Vamos trocar esse óleo diferencial já, se bem que estando sujo aqui é sinal que... É sinal que pode estar... É por causa da sujeira que entrou. Mas se bem que não entrou muita sujeira, né? Mas olha aí. Beleza, guerreiros? Então vamos trocar aí agora. Netão, dá pra trocar esse óleo daqui, Netão? Do tubo aqui? Não dá, gente. Não dá. A gente vai trocar o lado diferencial. Esse óleo aí
só a única forma de tirar ele daí é tirando a carcaça fora e lavando. Não tem outro jeito. Qualquer um outro mecânico que venha dar ideia aí, não sei o que, tá mais por fora que casca de coco, beleza? Eu ia falar uma bobagem aqui, peguei no ar. Show de bola? Chegou as peças ali, eu vou mostrar pra vocês o kit da roda traseira ali, os rolamentos e a trava, beleza? Eu vou mostrar agorinha. A Hilux incrivelmente vermelha está fazendo a troca do rolamento da ponta de eixo traseira, guerreiros. Como mostrei para vocês, temos evidências de uma pancada ali, ó. 321 mil quilômetros, quase 322. Então vai fazer a troca de óleo protocolo Águia, certo? Tá no, na metade aqui, ó, o filtro de ar já tá limpo, o alojamento, vocês viram a sujeira que ele tava. Agora já tá limpinho, filtro novo, tudo certinho. E ali na sala de justiça... Enquanto isso, na sala de justiça... Tá aqui ele mesmo, o filho de Dona Salete, que tava aqui agora, mas sumiu. Aí, guerreiros, esse aqui é o famoso kit da ponta de eixo traseiro. E graças a Deus tinha Sinop aqui, ó. O rolamento, made in Thailand. Bearing Top Red Roller 90366 T0060. O guarda-pó Seal Type Kaoi 90313 T0002. O retentor 90310 T0008. E as pistas do rolamento, tudo original, guerreiros. Isso aqui tem que ser original, guerreiros. Não adianta colocar esses que vende aí, não funciona. 42423KK010. Antigamente, o retentor Toyota começava sempre com 90311. E eu tô vendo aqui que esse aqui é 313. Aliás, esse aqui é 310. Tá vendo? A primeira sequência de 5 números. E essa outra aqui, 313. Made in Tailândia. O rolamento é made in Tailândia também. Enfim, guerreiros. Tá aqui as peças ruins. Rolamento, saiu um pedaço dele fora aqui, ó. Saiu um pedaço fora. Aqui o guarda-pó. O retentor. Aqui é a capa do rolamento. O rolamento. O rolamento novo já tá aqui no espelho. Olha aí. Certo? Que marca que é o rolamento? Deixa eu ver se tem marca aqui. Deixa eu ver se tem uma marca ali. Não tem. Tem Tailândia. Aqui, ó. NSK, ó. Aí, NSK. Rolamento original Toyota NSK. Beleza, guerreiros? Vamos trocar aí. Vocês viram lá? Desse lado ali, nesse lado direito ali, tá com a cara de pancada, né? Aí ele, o filho de Dona Salete. Então desse lado aqui, guerreiros, vocês viram que tá com... parece uma pancada ali, né? Bucha amortecedor estourada. Bucha amortecedor estourada. O rolamento estourado e essa capa aqui solta. Olha aí. Como é que faz tudo desse lado aí, hein? Então vamos lá. 320 quilômetros. Essa ocorrência aí com a Hilux incrivelmente vermelha. Protocolo Águia no freio traseiro. Também na Hilux incrivelmente vermelha. Olha aí. Tiner. Foi passado aqui, por quê? Vocês viram como que tá tudo melado de óleo? Cheguei de mostrar no começo, né? Isso aqui tudo melou de óleo. A sapata não tava ruim, mas tava contaminada. Portanto, um jogo de sapata nova, eu sempre falo para vocês, MG Freios. Sempre friso isso, MG Freios. A campana, por que aquele tiner tá ali, ó? Passou o tiner aqui, ó. Lavou a campana com o tiner. Pra tirar todo aquele óleo que tava aqui, desengordurar. Olha que beleza, olha só, gente. Nota 10, né? E aqui desse lado foi uma troca de sapata protocolo Águia, digamos, normal. Normal. Tá vendo? Lavou tudo, porque você tem que trocar por eixo. Embora não tava gasto, mas estava contaminado, então tem que trocar. Beleza? E claro, agora vamos completar o óleo do motor. A gente terminar aqui a revisão da Hilux incrivelmente vermelha com ele mesmo. Aproveitando o vídeo da Hilux incrivelmente vermelha, olha o que temos aqui. Uma S10 nevascamente branca. E aquele vazamentinho persistente na carcaça diferencial traseira. Já mostrei em outros vídeos aqui, quem já viu? Aí, guerreiros, eu pergunto, vai pegar uma caminhonete eletrônica como essa aqui,
cheia de balangandãs, e vai dar um pingo de solda aqui, que o certo é que dá um pingo de solda, né? Dá um pingo de solda aqui, ó. Então, olha só, o que a gente vai fazer? Vai dar uma limpada aqui e vai passar um vedador aí, porque o cliente até mesmo não tá com tempo de fazer uma solda aí. Ele falou, não mexe não. Tá mexendo no tanque dela, Guedes, olha o tanto de terra em cima do tanque aí. Beleza? Então ele falou, não mexe isso aí não, deixa quieto isso aí. Que ali tem que fazer o quê, Guedes? Você tira o óleo de dentro, abre os bujão, lixa, solda, lixa de novo, tal. Falou, não mexe com isso não. Mas eu quero mostrar pra vocês só isso aí, ó, pra vocês verem como que fica esse vazamentinho, que já mostrei em outras caminhonetes pra vocês, não já? Já mostrei, não foi? Então, é isso aí, guerreiros. E a Hilux incrivelmente vermelha tá aqui, ó. Vamos terminar o serviço dela, guerreiros. Daqui a pouco a gente acompanha 320 mil km nessa Hilux incrivelmente vermelha. Aí, guerreiros, aqui na Hilux incrivelmente vermelha, buchas do amortecedor nova. Essa bucha que coisa mais fácil do mundo para trocar. Mas você não pode trocar em casa. Você não pode trocar ela em casa, sabe por quê? Porque você tem que estar debaixo do carro. E eu não gosto que vocês façam serviço em casa quem tem que estar debaixo do carro. Já falei isso para vocês, né? Então não façam. Prendemos aqui a... Colocamos as presilhas aqui. Novas aqui na capa. Tudo montado. Ó, vou montar o sapato do homem, tá vendo? Ó, vamos tá brabo aqui em cima de nós, ó. Ele mostrei o sapato dele do começo, né? Já tá aqui na cola já, ó. Já aqui é a caminhonete. E olha aí, ó, protocolo água. Menino chinês vai engraxar ela aí. Beleza, guerreiros? Pediaço aí, lavou, fez o rodízio de pneus. Lavou as rodas pra fazer o rodízio de pneu, top, né? É verdade. E desta maneira a gente encerra mais uma revisão mensal de 10 mil quilômetros da Hilux incrivelmente vermelha. Agora vamos trocar uma ideia. Netão, fala pra mim, Netão, por que que você, Netão, fala pra trocar o óleo de 10 em 10, o óleo dessa Hilux nova de 5 mil, na média de 5 entre 8 mil, e a Hilux incrivelmente vermelha rodou quase 12 mil quilômetros agora essa revisão, e o óleo tava um pouco baixo, óbvio, mas tava no nível. Guerreiros, qual que é a característica de um uso severo? O de Sinop aqui é uso militar, é uso fora da tabela, não é nem o que falar. Não é justamente andar pouco? Andar pouco. Qual que seria a explicação para essa caminhonete aqui? O fato dela andar muito em pouco tempo. Ela anda muito, rodovia, de chão, de asfalto. É, 30 dias vocês já viram, em 28 dias ela já fez os 10 mil quilômetros. Essa seria uma explicação. Esta também, nós podemos chamar da exceção que confirma a regra. A Hilux incrivelmente vermelha é das poucas que não abaixa o óleo. Nesse caso agora, nessa revisão de hoje, 11.900 km ela rodou, mas a média é sempre 10, certo? Óleo 530, CAC2. Outra questão, a Toyota agora vai adotar o óleo sintético. Era o semissintético. Agora vai ser o 100% sintético, continua 530, acessa C2 e C3. Beleza? Mas vamos lá. De toda forma, essa caminhonete sempre passa aqui na oficina, a gente dá uma olhada na água, no óleo, regula o freio, faz um reaperto. Vocês já viram ela em outros vídeos, já fiz short delas. Então ela sempre está aí fazendo, olhando uma coisinha ou outra. O que eu falo para vocês, tem uma Hilux preta, ficou de vir, o cara esqueceu de trocar óleo, ou nem sabia que tinha que trocar óleo, andou 20 mil quilômetros. Sabe como é que ele descobriu que estava com óleo baixo? Quando acendeu a luz do painel. Acendeu a luz do painel, ele foi na oficina, estava sem óleo, ele completou. 2018 anda essa caminhonete que eu estou falando. 18, 19. Então, guerreiros, o que eu tenho a dizer é o seguinte. A prática, uma mediana de segurança, 7, 8 mil quilômetros. Troque. Não faz mal nenhum, você vai ter um carro sempre perfeito. Quer andar mais? Ande. Quer andar 10 mil? Anda. Não quer trocar óleo? Não troca. O lombo é seu. Eu só estou fazendo comentário aqui da prática. Beleza, guerreiros? Desta maneira, nós encerramos o vídeo do BDA, o seu canal classe A. E claro, da Hilux incrivelmente vermelha. A caminhonete mais amada do canal. Todo mundo pergunta, cadê a vermelha? Cadê a vermelha? Olha aí, ó. Beleza? Águia Automecânica 4x4. Antes, já se inscreveu no canal? Ô, gente, vamos dar like do vídeo. Por que vocês não dão like, hein, gente?
Por que vocês não dão like? Por que não tem metade das visualizações em like? Me fala. Metade, gente. Vamos chegar a 50% de like nos vídeos. Você esquece de dar o like e não volta pra dar o like. Dá o like aí. Bora lá. Vai, dá o like. Deu? Ah, então, vamos continuar agora. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço. O Renato Michelini ficou se perguntando até agora, será que lavaram a tampa do motor? Sim, Renato, lavamos. Veja aí, tampa do motor lavadinha no protocolo Águia. Beleza, guerreiros? Esse é o protocolo Águia. Isotório filtro de ar, moldura superior do motor, filtro de combustível limpo. Beleza, guerreiros? Nota 10. Beleza, Renato? Pronto, agora você já viu. Tá limpinha, tá bom? É, tá bom.